Boa noite a todos. Vamos dar início ao nosso segundo dia da jornada de estudos jurídicos da Unopar, em parceria com a Escola da Magistratura do Paraná. Hoje nós teremos duas palestras. Eu vou chamar para compor a mesa. Os palestrantes dessa noite. Primeiro, o Dr. Abelar Batista Pereira Filho. Peço a presença, por favor. E também para inicialmente compor a mesa, o professor Dr. Clodomiro José Banwart Júnior. Proferirá a segunda palestra. Vou passar imediatamente a palavra à Dra. a Preliminarmente, eu gostaria de é, dar boa noite a todos. Boa noite, professor Flávio Bento, coordenador desta noite, presidente de mesa. noite, noite, professor a é, a quem tive o prazer de conhecer ainda nas cadeiras do mestrado e hoje, né, por, por uma graça do destino, estou dividindo mesa com ele. Professor André Trindade, pelo gentil convite. Doutor Rodrigo Bressan, presidente e né, é, diretor do, de Núcleo de Londrina da Escola da Magistratura, né, antecipando a, a publicação formal. <laughs> Bom, mas eu gostaria preliminarmente de agradecer à Unopar pela possibilidade de, em convênio com a Escola da Magistratura do Paraná, Núcleo de Londrina, né, organizar essa semana jurídica de palestras de eventos reflexivos quando a gente comemora 25 anos da instauração do primeiro núcleo descentralizado de escolas de magistratura do país saindo das capitais e vindo para o interior Londrina é pioneira nisso né e não poderíamos deixar de ser pioneiros e em pensar em formas diferentes de agir de humanizar e de interpretar o direito para a construção da nossa sociedade e é para isso que eu estou aqui para a gente fazer uma reflexão na seara consumerista dos nossos direitos, dos nossos deveres, e como é que nasceu essa aspiração constitucional do Código de Defesa do Consumidor, que todo mundo invoca, muitas vezes não sabe nem para quê, mas a gente fala, não, é direito do consumidor. Né? Então a gente tem direitos? Temos muitos, graças a Deus. E eles paulatinamente foram concretizados na nossa sociedade, a custa de muita luta, a custa de muitos técnicos que elaboraram essa fantástica lei né, do nosso ordenamento, só que nós também temos deveres. E é isso que a gente tem que refletir em algumas questões hoje, os rumos que nós vamos tomar né, dentro das relações de consumo nos próximos 25 anos. Né, tomando o um mote dos 25 anos de instauração da Assembleia Nacional Constituinte né, e imaginando os 25 anos da escola, que a gente está refletindo, repensando para melhorar para os próximos anos, e por que não discutir cada melhora pontual da nossa sociedade? Nos cabe aqui a discussão do Código de Defesa do Consumidor. Né? Talvez muita gente não saiba, mas nossa Assembleia Nacional Constituinte, sobretudo os mais novos, ela está comemorando 25 anos esse ano da sua instauração. Em fevereiro de 1987, né, 487 deputados federais e 72 senadores que tinham sido eleitos né, por eleições diretas. A de presidente ainda não tinha sido direta, foi eleito presidente Tancredo Neves o vice José Sarney, o Tancredo faleceu sem tomar posse, o Sarney acabou sendo empossado presidente. Né? Aquele Congresso Nacional né, formou a Assembleia Nacional Constituinte, que era titular do nosso poder constituinte originário, que a gente ouve falar tanto nas aulas de constitucional aí da faculdade. E eles tinham uma missão bem complexa, elaborar a ordem fundamental do Estado brasileiro, democrática, cidadã, vitoriosa. certo? E buscando né, traçar esse objetivo de uma forma clara, foi, em termos históricos, a Assembleia Nacional que mais recebeu influências de três grandes parcelas do poder social: o governo, com a sua divisão de poderes, executivo, legislativo e judiciário, certo? o empresariado, que buscava finalmente né, a última pá de cal para que o Brasil sepultasse aquela visão de ser uma grande fazenda da América do Sul e passasse a integrar efetivamente os setores industriais, agroindustriais, de tecnologia, para que a gente buscar evolução nos anos seguintes, e também todos os movimentos sociais que já tinham se fortalecido lutando pelas diretas, já pela reabertura política que tinha começado com a anistia em 1979, com o governador o Presidente Figueiredo, aliás. certo? Essa assembleia, talvez, né? Se a gente for comparar com a assembleia nacional, com o Congresso Nacional de hoje, vai dar saudade. Talvez tenha sido um período glorioso do nosso legislativo. Se você for comparar, começar pelo seu presidente, né? o Ulisses Guimarães, comparar com Tiririca, Chapéu de Couro, Clodovil e todos os que passaram pelo nosso legislativo recentemente, por voto popular, escolhidos por nós, temos o legislativo que merecemos e elegemos. Certo? Essa é a primeira reflexão. Por nós escolhidos. Não foi nenhum ente etéreo que te é, lobotomizou, que te, que te abduziu no momento da sua votação, não. Essas pessoas estão lá pelo voto popular, certo? Pela parcela da população brasileira que vota, que exerce os seus direitos constitucionais. Só um parêntese, certo? Essas pessoas ficaram responsáveis por elaborar a tal da Constituição Cidadã. E em 20 meses de trabalho. Elaboraram uma Constituição com 250 artigos, certo? E os Atos das Disposições Constitucionais Transitórias, que, somados a esses 250, né? se eu não estou tão ruim de matemática, são 65, né? dá 315 artigos, certo? Já incluídos os ADCT, eu não estou louco, os ADCT, os Atos das Disposições Constitucionais Transitórias. Essa Constituição foi chamada de Constituição Cidadã. A Constituição dos direitos, e nem podia ser diferente saindo de um período ditatorial. E talvez seja a carta mais profícua, mais eficaz que a gente já teve das nossas sete ou oito constituições, porque até hoje se discute se a emenda constitucional 1 de 69, que mudou a Constituição de 67 inteirinha, foi uma Constituição de fato e de direito, ou somente de fato. Certo? Talvez a mais bonita em termos redacionais fosse a de 1946. Mas a mais eficaz, a mais profícua das nossas Constituições, com certeza é essa de 1988. E não é à toa que ela está vigendo já, né, desde 1988 até agora, vai fazer 24 anos em 5 de outubro. Certo? E ela tem sido concretizada aos poucos tá, dentro da nossa sociedade. Já já a gente vai abordar a ideia do Konrad Hesse, um alemão responsável pelas ideias da concretização da Constituição. Que a Constituição só vale se ela for concretizada no seio da sociedade. Ela é como se fosse um projeto de uma obra. De que vale o projeto de uma casa maravilhosa se você não consegue vê-la construída e entrar nela? Ela é sonho. Certo? O papel da Constituição é o projeto de uma sociedade fundamental que dia a dia a gente vai construir. Certo? A gente é outro ponto que a gente vai refletir ali na frente. Certo? Tranquilo? Então, essa construção a gente lê e fala, nossa, eu quero morar nesse país. Tem até a Alice, né? Deve ter o coelho do relógio. Esse é o país das maravilhas, eu quero morar nesse país. Só que curiosamente a gente não encontra ele pronto. Não é como se fôssemos merecedores dele pronto. Não é como se fôssemos renegar a capacidade de todos aqueles que construíram as pedras, os pilares fundamentais, para que a gente pudesse sonhar com isso hoje. Certo? Então a gente tem que ter essa questão de conscientização dessa parte. E aí. Há 25 anos, instaurou-se uma Assembleia Nacional Constituinte, certo? Que em 20 meses de trabalho concluiu essa excelente Constituição. Tá? E previa-se na Constituição da República Federativa do Brasil, no seu artigo 5º, inciso 32, certo? Que o Estado promoverá, na forma da lei, a defesa do consumidor. Certo? Era uma determinação constitucional. Para quem se lembra das aulas de constitucional, se essa previsão tá num dos incisos do artigo 5o, esse é um direito e garantia individual do cidadão. Ninguém retira da Constituição. Certo? Mais que isso, para isso aí não ficar perdido, né, no texto constitucional, porque isso é uma norma programática. Vocês lembram das normas constitucionais de eficácia limitada? Aquelas que são programas definidos dentro da Constituição que não valem enquanto não forem regulamentados? Então precisa de uma lei que o regulamente para que a gente possa exercer esse direito? Você fala, nossa, eu tenho direito de defesa do consumidor. Eu sou consumidor, eu quero a minha defesa. Eu quero os meus direitos nesse programa constitucional. Cadê a lei? Ela não veio. Ela poderia não ter vindo. Depois de 20 quatro anos quase de Constituição, como inúmeros programas constitucionais estão saindo do papel para leis agora. Certo? Só que, para evitar esse problema, e por se tratar de um direito de garantia individual, de cidadão, aqueles atos das disposições constitucionais transitórias, que nada mais são as regras para mudar de regime, Ó, estamos saindo da ditadura, vamos entrar nessa Constituição. Então, tem os atos das disposições constitucionais transitórias aqui, que são as regras temporais para a gente mudar mais rápido de regime. Ok? E todo mundo tinha de observar, ele definia no seu artigo 48, certo? Que dentro de 120 dias da sua promulgação deveria ser elaborado o Código de Defesa do Consumidor, certo? Pelo nosso Poder Legislativo Federal. E essa lei veio? Veio. Ela veio em 1990, em 11 de setembro, dia cabalístico a partir de 2001, né? Em 11 de setembro de 1990. Certo? Foi promulgado o Código de Proteção e Defesa do Consumidor, a Lei 8.078 de 11 de setembro de 1990, uma lei fantástica que inovava em termos processuais e materiais regras afetas a todos os direitos meta- individuais, aqueles coletivos, individuais homogêneos, certo? Os difusos. Trazia regras processuais a respeito disso, regras materiais a respeito disso e em particular né? Toda a proteção e defesa do consumidor. Ou seja, concretizava-se no ordenamento brasileiro aquela previsão, aquele programa de defesa do consumidor que a Constituição queria. Dois anos após a edição da Constituição. Lá se vão 22 anos do Código de Defesa do Consumidor. E agora a gente tem que discutir algumas coisas sobre ele. Ou não? Primeira questão que a gente tem que pensar: ele é um microsistema especial de aspiração constitucional. Ou ele é uma lei ordinária comum, federal? Ele não concretiza um programa constitucional? Ele não tem base direta num direito de garantia individual da Constituição? Então, me parece claro, e eu gostaria de saber de vocês, né? não vou contar braços para a gente ter noção, mas eu gostaria que vocês refletissem. Me parece claro o seguinte: no que ele inovar as nossas leis gerais, já postas. No que ele trouxe de melhoria para a defesa do consumidor, ele tem que prevalecer frente às leis gerais que já estejam vigendo ou que venham a viger sem visão específica de proteção ao consumidor. Concordam comigo? Podem até discordar, fundamentem em suas cabeças e discordem. O direito é belo por conta disso. E por que, que existia tanta resistência em implementar algumas regras do Código de Defesa do Consumidor de forma efetiva? Primeiro, porque a gente saía de um período ditatorial e os juízes tinham se adaptado né, por muito tempo a trabalhar formalmente. A lei é dura, mas é a lei, o trabalho é formal, né, porque a gente não podia se indispor contra os poderes ditatoriais. O magistrado estava redescobrindo seu papel democrático de agente transformador da sociedade, certo? na sociedade brasileira. Então, é lógico que todo magistrado daquela época que já tinha anos de carreira ia pensar duas vezes. E inovar na aplicação de uma regra de defesa do consumidor de forma incisiva, certo? Disso, na minha opinião, aconteceram algumas questões que são funestas em termos históricos até hoje. Querem ver? Tem uma regrinha lá que diz que é garantida ao consumidor a inversão do ônus da prova, certo? Só que isso é interpretado como uma regra de julgamento. Certo? O, produto, o consumidor tem que trazer tudo o que ele possa em termos de prova, e o juiz tem que advertir que inverteu o ônus da prova, e o fornecedor faz a prova que caberia ao consumidor, se quiser. Sob pena de ser presumida contra ele né, a verdade que o consumidor queria se ele não produzir a prova, se ele não produzir a prova que, que lhe era cabível. Eu acho isso fantástico inúmeras provas: testemunhal, uma exibição de um documento que seria fácil a quaisquer das partes. Certo? Só que às vezes, por exemplo, se essa prova é delimitadora de um dano, por exemplo, uma perícia numa pessoa que sofreu um acidente, e a seguradora se nega a cobrir uma invalidez parcial por acidente a ela, num seguro de acidentes pessoais coletivos da empresa dela. Ou então numa revisional de contrato bancário, que o juiz reconheceu inúmeras ilegalidades, e agora tem que haver um recálculo contábil por um perito. Essa prova não é da parte A ou da parte B, essa prova é do juízo. O juiz determina um expert, um perito, para ajudar ele, ou na seara contábil, ou na seara médica, certo? Então o ônus aí não é de produção, é de custeio de prova. E por que não determinar o fornecedor que pague a prova? Que vai ser necessário é o processo, pelo princípio da comunhão da prova. Que o juiz precisa julgar uma demanda, que só foi ajuizada porque um contrato que ele forneceu no mercado foi descumprido no mais das vezes, por ele mesmo. Ah, não, o artigo 333 do Código de Processo Civil ele disciplina a divisão de prova. Fatos constitutivos cabem ao autor. Fatos impeditivos, extintivos, modificativos do, do, do direito do, do autor cabem ao requerido. O CPC de 1973 é uma lei geral para qualquer processo. Eu estou falando de um processo que envolve relação de consumo. Que o juiz já olhou o artigo 6 e falou: está presente os requisitos aqui, estão presentes os requisitos para que eu possa inverter o ônus da prova. Eu inverti o ônus e nesse caso é uma prova técnica pericial que excepcionalmente eu preciso dela. Senão é o processo, vai ter uma sentença fantástica de mérito que o cara vai pôr na, na geladeira para ver de domingo à noite, quando vai pegar água. Né? Vai colocar num quadro para colocar na casa dele. Porque ele não vai conseguir efetivar essa sentença. Ninguém vai conseguir fazer esse cálculo. Ele não tem grana nem para pagar o financiamento. Né? O contrato que ele fez no banco, ele vai pagar um perito. E o Estado consegue um perito contabilista para fazer essa... Perícia, no mais das vezes? Certo? Um perito médico? Então, há situações excepcionais que a gente precisa de mais coragem para enfrentar o código de defesa, o código de processo civil, o código civil, quando uma regra da relação de consumo específica estiver sendo violada. Para invocar o código de defesa do consumidor com mais né, afinco, com mais presteza ao fim a que ele se destina, que nada mais é que garantir um direito e garantia individual do consumidor a uma proteção diferenciada. Frente ao fornecedor de serviços numa escala dantesca. Certo? Tranquilo até aqui? Isso é para a gente começar a refletir. Então eu realmente acredito que seja um microsistema especial, de aspiração constitucional, certo? Que instrumentaliza o direito e garantia individual do consumidor a uma proteção diferenciada. E agora a gente tem que começar a pensar em outros pontos. Por quê? Porque essa lei está amadurecendo no seio da sua aplicação doutrinária. Jurisprudencial. Certo? Os tribunais brasileiros enfrentam dia a dia questões que impõem a aplicação do Código de Defesa do Consumidor, sua interpretação, seus limites. E como é que se dará a concretização efetiva no dia a dia desses direitos nas relações de consumo? Certo? A gente já não pode mais falar que estamos num período de adaptação ao Código de Defesa do Consumidor. Ele já está sofrendo várias revisões até. Certo, Ele já tem 22 anos. Lembro vocês que a maioridade civil se dá aos 18. Certo? Então faz quatro anos que ele é maior de idade, vamos dizer assim. Então não há mais motivo para a gente falar, ah, estou pensando como posso aplicar com receio ou sem receio o Código de Defesa do Consumidor. Já era para a gente estar aplicando ele de forma uníssona. Certo? O código, não interpretações a respeito dele. Certo? O código em si, a lei, porque é um instrumento primário do aplicador de direito no Brasil, já que estamos num direito codicilar e não consuetudinário certo? Nós não temos common law no Brasil. Aliás, quem fala que o direito brasileiro está se aproximando do common law, a gente pode invocar uma palestra do Maurício Ramires, um jurista gaúcho que no ano passado, num evento da Escola da Magistratura, esteve presente com a gente. Ele fala que é um absurdo você dizer que o direito brasileiro está caminhando para o common law, né? Porque a gente tem súmula vinculante, porque a gente tem súmulas nos tribunais. Primeiro que common law não tem súmula. Você tem um precedente que é um caso inteiro, integral. Você compara a ponta e vírgula de cada caso para você ver se aquele precedente se aplica ao outro. E não uma súmula genérica, mágica, que você lê e mais ou menos se aplica nesse caso, então você a invoca. Para nivelar por baixo e julgar em massa inúmeras ações no país. Pela judicialização das questões da gente. Então a gente tem que interpretar e aplicar o código, o espírito do Código de Defesa do Consumidor a principiologia do Código de Defesa do Consumidor. Aí surge a dificuldade de interpretação até do que é a lei, para a gente começar a pensar nisso, nesses 22 anos de adaptação, aplicação e agora a maturidade de entendimento do Código de Defesa do Consumidor. Maturidade de entendimento da nossa democracia. que eu tenho certeza que muita gente que pensava a respeito de alguns direitos de uma forma X na década de 90 hoje já pensa diferente. Certo? Não é porque você evoluiu, porque a sociedade evoluiu e está aprendendo a se democratizar. Por exemplo, na questão das fichas limpas, né? Para fins de eleição, a gente começou a exigir alguma coisa dos nossos potenciais candidatos a mandatos eletivos que a gente começou a pensar assim: o cara para ser titular do distribuidor de centenário do Sul, um cartório que fica dentro do fórum, que carimba os processos do crime da família da infância, faz umas contas. De custas num procedimento, e às vezes faz uma partilha e guarda algumas coisas no depositário público, e ele precisa ter certidão de inexistência de antecedentes cíveis, criminais, tem que ser formado em direito, tem que fazer exame de metabólito de cocaína e cannabis sativa no sangue, assim como o juiz faz para o exame oral, né, para poder prestar aquele concurso. E o cara, para ser presidente da República, se não tiver sido condenado em segundo grau, tem em seu favor o princípio da presunção da inocência, ninguém está falando que vai prender ele à toa, por ele ser presidente. Por ele ser governador. O fato é que, se você está se candidatando para ser representante de uma sociedade, eu tenho que exigir mais do que a presunção de inocência. Eu tenho que exibir, exigir probidade comprovada para você disputar alguma coisa. E a gente começou a acordar para isso agora. Certo? A gente começou a acordar e buscar esses raciocínios diferenciados. Então, agora a gente passa à discussão de alguns pontos críticos do Código de Defesa do Consumidor. Opa! Ah, já cheguei. Pronto. Eu havia perguntado a vocês: no que o Código de Defesa do Consumidor inovar ou ir contra regras já esculpidas no ordenamento, não deve ele se sobrepor às regras ordinárias? A exemplo da inversão do ônus da prova, certo? A exemplo dos efeitos da sua coisa julgada quando houver uma ação proposta por uma associação de proteção de consumidores. Para que as pessoas possam somente executar essas sentenças sem vício de competência, como a gente vê inúmeros poupadores executando as sentenças da APADECO, da Associação Paranaense de Defesa do Consumidor, daqueles casos dos planos econômicos das décadas de 80 e 90, me parece óbvio que sim, que a gente tem que excepcionar regras ordinárias em prol das regras especiais do Código de Defesa do Consumidor, senão a gente vai dizer que a gente tem uma proteção formal ao consumidor numa lei que é aplicada covardemente pela sociedade em geral, e nela os poderes, né, inseridos e responsáveis por isso, entre eles a advocacia, que é o primeiro juiz da causa, que é quem deve ter bom senso para pedir, certo? Que é quem deve ter técnica para fazer um pleito e fundamentar, e aí vai receber honorários extremamente devidos. Fixados com rigor em patamares dignos para a remuneração dessa profissão brilhante e fantástica, da qual todos os juízes surgem. Ou então, se fizer uma coisa com uma técnica sofrível, ridícula, que o juiz tem que consertar, porque a parte não tem nada a ver com o advogado que contratou, ele é um mero atravessador que está recebendo uma comissão. Podia, então, o cliente ter ido solicitar o pedido sozinho. Então, a primeira obrigação do advogado é se qualificar. Senão, ele está recebendo comissão igual o corretor de automóvel. Ele não garante, ele fala que o carro está aqui, que é da loja tal. Se ele puder falar para você que. Não, vem aí, leva no, no seu. Né, o mecânico, estamos aqui para vender. Você sabe como é que é carro usado. O cara é técnico, ele tem uma obrigação de meio. Ele é o primeiro juiz da causa, ele é a função indispensável à administração da justiça. E todo advogado técnico merece os seus honorários, centavo a centavo, porque é um profissional liberal, é uma profissão linda. E muita gente pensa: nossa. O juiz não deu honorário para o advogado. Realmente, a gente tinha que fixar honorários nos patamares mais dignos possíveis. Ressalvada a questão que o advogado vai receber, em alguns casos, mais benefícios patrimoniais que o próprio cliente nessas ações de massa, de captação, porque daí você inverte a ordem natural das coisas. Certo? Mas o advogado tem que receber honorários dignos, sim. Por quê? Porque você quer ter coragem de abrir um escritório, um dia receber 100 mil reais de honorário depois, três meses, não receber nenhum real? E viver com isso com esse tipo de organização encare o mercado de trabalho certo só que para estar lá e receber isso ele tem que ser extremamente né criterioso responsável e capaz com as causas né, que ele assume então todos os poderes que tem que aplicar com a de defesa do consumidor a começar pela advocacia certo nas ações cobrar a manifestação do ministério público o ministério público certo e Sobretudo, quem aplica, determina a interpretação e aplicação das regras, o Poder Judiciário, a gente tem que ter coragem para concretizar isso aqui. Certo? Sob pena, a gente tem uma proteção formal, que é mal e parcamente aplicada em alguns casos. Certo? Então, o papel do juiz na concretização dos direitos constitucionais é mais importante do que a gente imagina. Auxiliado pelo Ministério Público e pelos advogados. Certo? Que tem um papel muito relevante nesse tipo de pleito e na sua responsabilização, certo? E aí a proteção do consumidor, imaginando uma proteção ideal bem feita, certo? Bem defendida. Ela encontra limites? Quais são os conceitos e requisitos para que haja uma efetiva proteção? Até onde vai a proteção do consumidor, certo? O consumidor pode tudo? Nossa, existe um fantasma grotesco, chamado mercado, capitalismo selvagem que nos judia, que nos subjuga, que esfrega nosso rosto no chão, que nos cobra de forma vexatória. Por que você vai comprar? Ah, é porque eu sou um robô que adora a mídia e vejo a coisa na TV e fico sem graça de não trocar o celular que meu colega trocou. Porque você não pensa que você compra com os olhos? existem situações em que o consumidor merece proteção e existem situações em que ele merece uma sanção para aprender e não fazer uma coisa pior da vida dele lá na frente que não tem conserto porque bem ou mal o mercado ele é um mal necessário e ninguém discute, que o capitalismo hoje talvez seja a melhor forma de organização social, e o objetivo do direito, do welfare state, do estado de bem-estar social que a gente constrói aqui, é humanizar o capitalismo. E quem acha que isso é lindo, que isso é um pensamento, nossa, fantástico, decorrente da era de Aquário, isso é pensamento de filósofos e há tempos. O direito precisou se aproximar do mercado num momento em que o mundo tinha produto, não tinha dinheiro e estava devastado pela guerra. A segunda metade do século XX. O mundo precisava se fortalecer economicamente. Então ele se aproximou do mercado, regulamentou o mercado. Hoje o mercado anda sozinho. E o risco é o mercado engolir a sociedade. Então agora a gente tem que frear o mercado. Só que quem gera emprego pra gente? Quem gera demanda para advogado e para juiz jogar? Quem gera dividendo? O advogado tem linha de produção no escritório? que solta produto e vende dá garantia? Quem que cria, né, as necessidades básicas humanas que são infindáveis e cada dia parece